um tutorial que eu vou descarregar meu celular, como vocês estão vendo aqui, beleza? E tô ensinando aqui como fazer uma fogueira, beleza, galera? Seguinte, vocês vão precisar do isqueiro, tábuas de carvalho escuro, injetor, botão. Então, galera, vocês vão começando aqui, beleza? Fazendo isso aqui, começando a fazer isso aqui que eu já fiz aqui. Fazer isso aqui. Tem que ser rápido, esse vídeo vai descarregar e não vai dar. Vou colocar o injetor aqui. Beleza, galera. Aí, galera. Tutorial rápido. Aí também, galera, que eu esqueci de pegar, vocês vão pegar isso aqui. Tem uma travada aqui, trava, caramba. Vem aqui, coloca aqui. Vou fazer isso aqui mesmo. Faz aqui. Faz aqui. Beleza, galera? Aí vocês vão colocar o isqueiro aqui, beleza? Botãozinho aqui. Uma fogueira. E para encerrar aí. Aí para acender vocês. Para desacender aí, vocês vão ter que pegar. Ó que bug, mano. Para desativar, vocês vai ter que pegar o isqueiro, beleza? O vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Me ajudem a chegar a 1K, beleza? E conto com vocês aí, beleza? Meu sonho é chegar a 1K. Falo pra vocês aí, na moral. Deixa o like favorito, se inscreve aí no canal. Obrigado pelos 60 inscritos. Bora aí chegar a 100. Vamos continuando aí, beleza? E falou! Desculpa aí, galera. Esse celular tá travando muito, mano. Pera aí, galera. O celular deu um bug. Aí, galera, beleza? O celular deu um bug aqui, um bugão assim, como vocês sabem aí. Então deixa o like favorito, se inscreva no canal, beleza? Falou!